E aí pessoal, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos à Fazendinha Chapéu do Gato. E antes de começar esse vídeo, meus amigos, já deixa aquele like e se inscreve no canal. Vídeos todas as terça, quinta e sábado, às 10 horas da manhã. Como vocês podem ver, pessoal, a patroa já está alimentando as galinhas, perus, patos, marrecos, ganso e nosso amigo aqui cortando a grama, porque está o maior matagal em roda das casas. Então, pessoal, como vocês podem ver, o fazendeiro já está com a porteira aberta aqui, porque ele está esperando a chegada da comitiva do nosso amigo Daniel, trazendo as vaquinhas que a gente comprou deles. Então, vamos acompanhar, pessoal. Vamos acompanhar a chegada dos nossos amigos. Já corre lá no canal deles e já se inscreve. Fazendinha da Bela e do Davi. Link na descrição do vídeo. Bora lá! Como vocês podem ver, pessoal, o nosso amigo Davi já tocou as vaquinhas aqui pro cercado e o Daniel tá falando pro fazendeiro que o caminhãozinho tá estragado logo lá embaixo na estrada. Então, o fazendeiro vai estar mandando o nosso amigo Juca tá pegando o tratorzinho lá para tá rebocando o caminhãozinho e deixando lá na oficina no galpão. Então vamos acompanhar o seu Juca aqui, pessoal. Bora, seu Juca. Agora tem que ficar aqui, os homens precisam ir embora. Já tá ficando noite, pessoal. O sol já tá sumindo e o seu Juca vai estar rebocando o caminhãozinho com o trator, pessoal. Vamos acompanhar agora ali, pessoal. Lá vai estar. Vamos acompanhar aqui, pessoal. Ó. Bora, seu Juca. Então tá colocando aqui o cabo de aço, pessoal. Já tá rebocando o caminhãozinho aqui do Davi. Então vamos deixar esse caminhãozinho na estrada, pessoal. E esse caminhãozinho já está novo em folha para seguir viagem. Então é isso aí, pessoal. Não se esqueçam de passar lá na Fazendinha da Bela e do Davi e tá se inscrevendo no canal deles. Vou deixar o link na descrição do vídeo. Então, o fazendeiro já pediu para eles chegar aqui no estábulo para estar deixando os cavalos ali, né, pessoal? Nosso amigo Fred já tá ali em volta dos cavalos para ele estar passando a noite aqui na fazenda até consertar. Amanhã já vai estar pronto o caminhãozinho. É, amanhã eles vão poder estar seguindo viagem. Então vamos afastar um pouquinho aqui para nós ver as vaquinhas, pessoal, que nossos amigos trouxeram aqui para nós. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Desejo a todos um forte abraço e até a próxima. Tchau!